Deus sempre prova a fé dos que são escolhidos. E a todo momento Ele está provando a fé dos teus filhos. Se você está sendo provado, se tem fé já não é um derrotado, pois a fé é a força que move as mãos do Senhor e nos traz a esperança espiritual. A fé é a arma que faz os leões. Foi pela fé que dentro da fornalha os homens passearam, e lá na prisão Paulo e Silas cantaram o hino de vitória. E foi pela fé. Bom dia, povo de Deus. Amor de Deus, bom dia. Bom dia, amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Foi bênção de Deus, né? Que Deus abençoe grandemente a todos, né? E hoje, que Deus venha cada dia mais permanecer com a mão potentosa sobre cada um de vocês e as nossas ovelhinhas, ó. Beijo no coração de perto e à distância, né, pastor? É, sim. E abençoado em nome de Jesus. Muito bem, amados, nós queremos pedir que vocês se inscrevam no canal. E compartilhando. Deixando o seu likezinho. É. Assim como você foi alcançado, quantas pessoas ao compartilhar você vai alcançar, né? A palavra de Deus diz que um planta, outro rega e outro colhe, né, pastor? Então, quando você compartilha, você está fazendo hoje de Jesus e colaborando com a obra de Deus, que é isso, essa obra que vem do coração de Deus, um dia bem especial, pastor. Ó, nossa ovelhinha cheirosa. Amém, glória a Deus. Queridos, nós vamos falar hoje sobre a escola de Deus, né? A escola de Deus, ela às vezes é uma escola que nós não queremos aceitar, não é verdade? A gente não quer aceitar, porque a escola de Deus não é igual à escola do humano, né? A escola, os professores humanos, amor, eles passam as matérias. Você é formado em magistério, né? Os professores humanos, eles passam a matéria e às vezes os alunos não são aprovados, ou então não fazem aquela prova e fica por isso mesmo. Com Deus não, você volta para fazer, né? Deus, ele não vai dar uma prova a um crente, a uma crente, e simplesmente dizer: não, você não concluiu, não tem problema não, vamos para a próxima etapa. Não, você vai voltar lá para o início para concluir aquela prova que Deus te colocou. Então, deserto é a escola de Jeová, deserto é a escola de crente, né? E esse hino aí da Maria do Calixto fala: Deus prova a nossa fé. É verdade. Mas por que Deus prova a nossa fé? Exatamente para nos tornar mais fortes. O deserto, ele faz parte da vida do crente. Entenda por deserto as mais diversas situações, né? Veja que no Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 35, está escrito: de madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus levantou-se, saiu de casa e foi para um lugar deserto, onde ficou orando. Jesus gostava de orar até no deserto, né? O lugar que Jesus mais orou foi o Monte das Oliveiras. Ele orava em toda parte, mas o Monte das Oliveiras foi onde ele mais orou. Mas Jesus gostava muito de orar, e no deserto não foi diferente. Isaías capítulo 40, versículo 3. Uma voz clama: no deserto prepare o caminho para o Senhor. Façam no deserto um caminho reto para o nosso Deus. Um caminho reto no deserto. Você veja que é um caminho reto no deserto. Aleluia. Ou seja, a Bíblia está dizendo que mesmo estando no deserto, você tem que caminhar em retidão. Aleluia, é verdade. Estava falando de João Batista. Olha aqui, Mateus 3, de 1 a 3. Leemos. Naqueles dias surgiu João Batista
pregando no deserto da Judéia. Ele dizia: arrependam-se, pois o reino dos céus está próximo. Este é aquele que foi anunciado pelo profeta Isaías: voz do que clama no deserto, prepare o caminho para o Senhor e façam veredas retas para Ele. No deserto, aleluia, faça estradas retas. É verdade. Porque muitas vezes as dificuldades da vida nos levam a fazer aquilo que desagrada a Deus, né? Às vezes você está passando uma dificuldade e surge uma oportunidade de fazer algo errado para tirar vantagem, para resolver a situação mais fácil, né? E entenda por essas dificuldades, às vezes, as situações de dívidas, de um bocado de coisa, e você então sempre quer dar um jeitinho, não é verdade? Sempre quer fazer do seu jeito e Deus está dizendo: prossiga reto com o Senhor. Aleluia. Mesmo no deserto. Porque quem te leva para o deserto é Deus. Mateus capítulo 4, versículo 1. Então Jesus foi levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Jesus foi levado pelo Espírito, aqui está Espírito com E maiúsculo, pelo Espírito Santo ao deserto para ser tentado pelo inimigo. Aleluia. Então às vezes nós estamos vivendo uma situação e não entendemos, mas aquela situação é uma situação posta por Deus, né? No capítulo 12 de 2 Coríntios, você vê o apóstolo Paulo dizendo: foi-me posto um espinho na carne, foi-me permitido, ele disse. Um espinho na carne, a saber, o mensageiro de Satanás, a me esbofetear. E eu clamei ao Senhor 3 vezes pedindo que ele me tirasse aquele espinho, mas Jesus disse: não, vou tirar não. A minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Marcos capítulo 6, versículo 31. Havia muita gente indo e vindo, ao ponto de eles não terem tempo para comer. Jesus lhe disse: venham comigo para um lugar deserto e descanse um pouco. Aleluia. Você entendeu aqui? Entenda, nos dias atuais, todo esse barulho do mundo, muita gente, um fala aqui, outro fala ali, um diz uma coisa, Deus está dizendo: venha para o deserto. Por que que Deus disse: venham para o deserto comigo? Olha aqui que a palavra, Jesus disse: venham para o deserto comigo, para um lugar deserto e descanse. Ele está dizendo porque nessa situação, nesse processo, aleluia, quem lhe dá descanso é Deus. Verdade. Ele disse: venha comigo. Deus, ele permite o deserto, mas ele não deixa você sozinho no deserto. Nunca vai deixar você só. Nunca vai deixar você desamparado, nunca vai deixar que você morra no deserto. Deus, ele sempre vai ter o caminho certo para você ser conduzido no deserto. O maior projeto de Deus foi no deserto, os maiores milagres de Deus foram no deserto. Deuteronômio 8:2. Lembre-se de como o Senhor, seu Deus, os conduziu por todo o caminho no deserto, durante esses 40 anos, para humilhá-los e pô-los à prova, a fim de conhecer suas intenções, se irão obedecer aos seus mandamentos. Você está vendo que a palavra está dizendo que Deus levou para o deserto para humilhar, aleluia, e pô-los à prova, a fim de conhecer suas intenções e se iriam obedecer aos seus mandamentos. Aqui está dizendo o que, que Deus levou para o deserto. Você viu agora Mateus 4, também Lucas 4. Dizendo que o Espírito levou Jesus para o deserto. Aleluia. Então, essa situação que você está vivendo, glorifique a Deus, porque a palavra de Deus diz que nós temos que dar glória a tudo. É tudo para glória. Sabe por quê? Porque quando nós damos glória a tudo, Deus vai nos proporcionar momentos de vitória. Você sabia que quando a pessoa murmura muito, ela perde a bênção? Aquele crente que reclama de tudo, nossa, meu Deus, que prova, não mal terminou uma, já começou outra, nem terminou ainda e já começou outra. Olha aqui o que Deus fala no livro de Números 14, 32, 33, 34 e 35. Os cadáveres de vocês, porém, cairão neste deserto. Seus filhos serão pastores aqui durante 40 anos, sofrendo pela infidelidade de vocês, até que o último cadáver de vocês seja destruído no deserto. Aleluia. Durante 40 anos, vocês sofrerão a consequência dos seus pecados e experimentarão a minha rejeição.
cada ano corresponderá a cada um dos 40 dias em que vocês observaram a terra. Eu, o Senhor, falei, e certamente farei essas coisas a toda esta comunidade ímpia que conspirou contra mim. Encontrarão o seu fim neste deserto, aqui morrerão. Essa palavra está dizendo aqui que Deus deixou no deserto aqueles que foram espiar a terra e voltaram não acreditando na promessa. Aleluia. Somente Josué e Caleb acreditaram. E Deus disse: o cadáver de vocês vão ficar aqui, vocês não vão entrar na terra que eu prometi, não, porque vocês não acreditaram. Então, já que vocês não acreditaram, vocês não vão entrar nessa terra. Aleluia. Vocês vão morrer no deserto aqui. E foram 40 anos esse povo sofrendo no deserto, exatamente porque não creram no Senhor, desprezaram a promessa de Deus. Então, quando você é um crente, uma crente, você tem que saber que Deus, aleluia, é Deus fiel, e você tem que crer, fé convicta. Você veja que nós humanos, quando alguém duvida da gente, a gente fica triste, a gente acha ruim, né? Fulano acreditou em mim, está duvidando de mim, não é assim, não? Aleluia, é verdade. Imagine Deus. É desse jeito. Você duvidando dele. Foi o que aconteceu aí. Então, o recado de hoje é: deserto é a escola do Senhor, mas no deserto você tem que andar nas veredas corretas. Aleluia. Nas veredas justas de Deus, para não desgostar a Deus. Muita gente, quando enfrenta dificuldade, se afasta de Deus, rejeita a Deus, nega a Deus. Quantas pessoas não vão procurar outros caminhos, né? Quanta gente na dificuldade não vai atrás de feiticeiro, de macumbeiro, de adivinho, de... é tanta coisa. Não saia daquilo que Deus colocou na sua vida. Aleluia. Fique na presença do Senhor, mesmo no deserto. E a nossa oração hoje é para pedir a Deus, dizer para o nosso Deus assim: Pai Santo, Deus amado. Sim, meu Deus. A tua palavra nos conta, Deus, que o Senhor é o Deus que entrou na fornalha. Tu és o Deus que entrou na cova dos leões. Tu és o Deus Todo-Poderoso, Deus, que estava com Davi no Vale de Elá, no Vale do Carvalho. Ah, Deus, Tu és o Deus que estava com Moisés, com Josué, lutando contra os inimigos de Israel. A palavra diz que o Senhor deu vitória ao Teu povo, vitórias retumbantes. É, Deus, não importa se a gente esteja no deserto ou não. O importante, meu paizinho, é que nós estamos com o Senhor presente em nossas vidas. Porque, Pai, sem Ti nada somos nem nada podemos fazer. Por isso glorificamos, exaltamos e bendizemos o Teu santo nome. Adoramos o Teu nome, Deus, por tudo que o Senhor já fez, faz e fará por cada um de nós. Pai, muito obrigado. Muito obrigado, Deus, porque mesmo no meio das lutas, mesmo no meio das tempestades, do deserto árido, nós podemos sentir a Tua santa e maravilhosa presença. As maiores vitórias na história do Teu povo foram vitórias concedidas no deserto. Sim, meu Deus. Foi no deserto, Deus, que o Teu povo venceu. Foi no deserto, meu Pai, que o Teu povo saiu vitorioso. Sim, meu Deus. Foi, Deus, no deserto que o Senhor concedeu ao Seu povo vitórias retumbantes, histórias maravilhosas. O Teu povo caminhou no deserto, o Teu povo venceu no deserto, Deus. Pai, nós queremos pedir que o Senhor continue trabalhando em nossas vidas, porque, Deus, só não dá para caminhar no deserto sem a Tua presença. Mas com a Tua presença nós conseguiremos. Sim, meu Pai, conseguiremos caminhar no deserto, vencer no deserto, porque a Tua mão poderosa está sobre nossas vidas. Paizinho querido, Deus amado, abençoa o Teu povo, Pai, com grande poder e glória. Concede ao Teu povo, meu Deus, o direito de caminhar, Senhor, segurando em Suas mãos e o Senhor segurando nas nossas. Porque, Deus, nós sabemos que com a Tua presença nós vamos ser mais do que vencedor. Que não há luta que a gente não possa vencer. Pai, não permita que Teus filhos fracassem, Tuas filhas. Oh, Deus, ergue a Tua mão santa, ergue a Tua mão poderosa, dá ao Teu povo a vitória no deserto. Sim, essa vitória, meu Paizinho, que excede todo entendimento, é o que nós Te pedimos, meu Pai, e agradecemos, Deus, porque a Tua mão poderosa tem estado conosco.
Muito obrigado, Jesus. Continua abençoando poderosamente o povo que te ama e sabe que tu és o Deus do deserto. Aleluia! Glórias a Deus! Louvado seja o nome do Senhor Jesus! Muito bem, amados, daqui a pouco tem o Culto no Lar. Deixamos aqui o nosso abraço, nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Nosso beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Pastor... E o nosso pedido para você se inscrever no canal e compartilhar. Que ovelhinhas demais, é nós. Olha essa outra aqui como é bonitinha. É sim. Palestra em você. Pastor. Obrigado. Um beijo carinhoso desse casal de pastores que oro por vocês, que amo vocês e que agradecem a Deus pela vida de vocês. Amém. Compartilhe. Amém. Inscreva-se. Dê o like. Faça a obra junto conosco. Até daqui a pouco no Culto do Lar. Compartilhar.